Quando eu precisar do teu pra ir filmando. Não, tranquilo. Pra frente também, pra ir. Filmar o Júlio. Isso. Entregar essa caixa de som não, porque foi uma história que a gente já passou aí, né, Maurício? Muitos anos trabalhando com som, eu acho que a vida inteira, né? Desde que eu te conheço, tu trabalha com som e mudança. E era uma felicidade danada quando a gente viajava, né? Todo final de semana praticamente. Era cansativo, mas era bom demais. É verdade, é muito cansativo mesmo. Aí agora a gente tá mexendo em mudança. Aí a amizade da gente aqui é grande, graças a Deus, que eu nasci no clima aqui na cidade de Sumé mesmo, sou sumerense mesmo. Eu moro orgulho mesmo, sou sumerense. E vocês que não conhecem, podem vir fazer uma visita a nós aqui na cidade de Sumé, muito bom, uma cidade legal, bacana mesmo. Isso. Maurício, eu sei que sua família é de Santa Luzia, de um sítio próximo a Santa Luzia. Mas você chegou a morar alguma vez ali em Santa Luzia, ou no sítio não, lá? Não, a minha família é do sítio chamado Cacimba Nova, é aqui também na Paraíba, é próximo a Santa Luzia mesmo. Aí meus pais de hoje moram lá. Meu nome, meu irmãozinho. Chegou a morar lá? Cheguei quando era criança, morava lá, aí a gente vinha para estudar e vinha para a rua. Aí depois vinha para estudar, a gente ficamos por aqui mesmo. Estamos até hoje, graças a Deus. Maurício, eu lembro que tua mudança começou com... Esse negócio de tu fazer mudança começou com a D10, foi? Foi. Era uma D10, mesmo, né? Agora eu você foi hoje agora, você foi na raiz agora. Eu lembro dessa D10. É das antigas. Das antigas, justamente. Isso. Aí como foi que chegou nesse... Trabalhar com som, trabalhar com mudança... Pois é, isso dia a dia, o pessoal procurando, eu não trabalhava nessa área, né? Mas aí o pessoal procurando, pega um negócio aqui, pega uma geladeira, pega um fogão, aí eu disse, rapaz, então vou mexer com isso. Aí ficava final de semana, isso aí é o Roberto Ovo aí, ó, gente de primeira de luxo aqui também na nossa cidade. Gente de qualidade. Qualidade, tudo que a gente precisa aqui é o ovo, o leite, a gente, você tá ligando pra ele. Ainda ontem a gente fez entrega lá em casa, gente de primeira também, viu? Bom, aqui a gente vai passando agora na praça, mesmo no centro da cidade agora aqui, ó. Tem essa imagem aqui do outro celular. Que é uma BR que corta a cidade, né? A BR-412. É, isso. BR Federal. Isso mesmo. É, BR Federal. Deixa eu saber aqui do menino aqui se tem algum louco aqui pra ver já como é que tá aqui. E aí, meu amigo Roberto, como é que tá você, meu filho? Saber dele aqui como é que tá as vendas aqui, mas ele descer que é mais fácil. É, descer que é mais fácil aqui. Sim, Maurício, mas aí você começou a carregar um negócio pra um negócio pra outro. Foi, aí comecei a ter jeito, graças a Deus deu certo. Falou no ramo da mudança. Ó, amigo Roberto aí, ó. Estreia na nova canal do Mauricinho, né, Maurício? É Mauricinho Mudanças. É, verdade. Mauricinho Mudanças. É isso que eu tô dizendo a eles agora. Todos os dias, né? Todos os dias, é. Tem entrega? Tem entrega de ovo, leite, se precisar? Faz entrega também. É só ligar. E você que tá caindo agora nesse canal aí, ó. Vamos ajudar o canal para você crescer, dá aquele like, assina aí o sinal de notificações. Vamos fazer o canal crescer, hein? Olha em cima do braços. Olha agora em cima do braços. Você é nosso amigo Roberto. Sumé Paraíba, hoje comigo, acelerado. Vamos colocar agora, agora sim.
Falou, meu querido, fica na paz, a Ramalho faz essa entrega. É. Maurício, além de entregador, ele é garoto propaganda, né? É verdade, eu nem imaginava isso. Apresentador. Não. É, muito bom mesmo. Muito já bom. Fui locutor já, como ele disse, mas hoje em dia estou um pouco afastado dessa profissão. Oh, mas agora você estava trabalhando com internet, né? Há poucos tempos, né? Isso, eu trabalhava com internet em provedor. Trabalhei 3 anos. Que bom, rapaz. Olha que menino bom aí, olha aí, tá vendo? Muito bom. Muito bom mesmo aí, ó. Mas agora dei uma pausa da internet. É um pouco puxado. Sei. Mas é muito bom. Ficava muito feliz com o serviço. E agora tô em novos ares. Opa, que bom, rapaz. Tá trabalhando em que agora? Hoje eu trabalho em um banco aqui da cidade. Tive essa evolução, esse crescimento. Agradeço muito a Deus. Amém, rapaz. E a cada dia mais que passa, a gente vai trabalhando para ir crescendo, né? É verdade, tem que ser a vida assim. Não pensar que não consegue, que é difícil, mas eu tenho que pensar que vamos conseguir e Deus abençoa. E mesmo trabalhando com som, no banco, Maurício, gostava muito ainda de trabalhar com som também. Você sabe que se continuasse as viagens, eu ia continuar. Mudança, já fizemos muitas mudanças. Já fomos para Fortaleza buscar mudança. Isso, no Ceará, aqui na Paraíba mesmo, João Pessoa. Isso. Vários lugares. E a cada nova viagem é uma diversão diferente, né? Eu nunca encarei isso. Essas viagens com o Maurício aqui, nunca encarei como um trabalho, era mais como diversão, né? É verdade. E eu acho que é por isso que a gente sente essa falta. Senta essa falta de estar viajando, senta essa falta de estar colocando o som, das risadas. Mas é tudo muito bom. É verdade. Muito prazeroso. Maurício, onde é que nós estamos agora? Agora aqui a gente está passando no centro da cidade, estamos seguindo a base agora, base redonda agora, que é outro bairro muito grande também na cidade. Muito bom. Opa! Isso, não nasci no Trieba aqui, aí é muita gente que me conhece, graças a Deus. E aí até fica cruzando para um, para outro, falando. E é o dia a dia, isso é o dia a dia da gente. Eu acho que quase todo mundo, né? Até porque você tinha um carro, eu não sei se você ainda tem foto e o editor consegue colocar aí, mas ele tinha uma D40 que eu nunca vi igual. Uma D40 azul, bonitona, a D40. Tive o prazer de dirigir muitas vezes ela, gostava. E eu acho que aqui na Paraíba, eu acho que no Nordeste são poucas que são daquele jeito, né, Maurício? É verdade, eu sempre... Era sua marca registrada. Era verdade, é verdade. Porque assim, eu sempre gosto de manter um carro direitinho, porque as viagens é pra longe. Aí o carro tem que estar 100% certinho, senão tá errado. Agora a gente tá aqui no... Volkswagen 840, o outro 840. Agora. Esse é o mais novo agora. É o mais novo da família. É verdade. Andamos muito, não foi pra buscar esse carro aqui? Ô, rapaz, andamos. Pronto, cara, chegou agora a pessoa certa. Ele trabalhando nessa outra empresa aí, ó, e eu com medo disso, ó, realmente porque encontrei um carro longe, encontrei em Recife, Pernambuco. Aí tinha vários carros pra nós olhar lá. Aí eu com medo disso, só que eu não ia. E com medo de chamar ele, porque ele trabalhava na empresa e o pessoal podia conversar. Aí eu falei com ele, ele disse, oxe, não, vou falar com o dono agora. Vou falar com o dono, nós vamos nessa viagem para olhar o novo caminhão da empresa. Rapaz, pode ver que ele foi mais gente, passou o dia mais gente rodando, cheguei de noite em casa. Foi muito bom, a gente não conseguimos, porque os carros lá que a gente tinha eram os carros muito fracos. É, mas realmente... Foi boa a viagem, não dava certo para nós. Mas a viagem foi boa, uma viagem primeira, graças a Deus. Eu vi quem é a pessoa mesmo, porque na hora da precisão, olha, o amigo é esse, na hora da precisão. Aí se eu gostava dele 10%, eu passei a gostar 2 milhões de por cento a mais. Olha só que benção. E não só eu, né, que sirva Maurício, mas já precisei aqui dos carros dele, já precisei do serviço dele, sempre me ajudou, nunca fez covardia. E essa amizade que a gente tem é muito boa, né, Maurício? Muito duradoura, muito antiga. Quando um precisa do outro, a gente sempre está à disposição para o outro. Ah, isso é a verdade, desde criança. Isso é muito bom. Desde criança. Então, você é se lembra? Sim, diga aí, vou lembrar outro. Marlon é praticamente da minha idade, né? É, isso mesmo. O mais velho de Maurício é praticamente da minha idade. É. E a gente brincava junto desde pequeno. Pode falar, quer falar? Ô, Moisés, você se lembra quando você começou? Era bem pequenininho que a gente tava com som. Aí você ainda quis ir mais
gente andou uns dias mais gente, mas como ele era, ó, gente, lembro. Era tão pequenininho que ele não podia pegar os troços. Podia não, era pesado demais. Eu tinha vontade, porque ele sempre foi gente boa de levar ele, mas ele não adiantava, porque ele não podia, sabe? Era mais uma preocupação a mim. Aí eu disse, não, então vamos deixar ele crescer mais para nós voltar de novo, quando ele quiser, voltar de novo para trabalhar com a gente. Aqui nós vamos passando ao lado do campo de futebol aqui da cidade. E estamos seguindo indo para a base aqui. É bem grande, isso não é grande. Maurício, realmente não aguentava com as caixas, era um pouco pesado. Principalmente quando a gente acabava a festa e tinha que montar o som às 5 horas da manhã. Que é o primeiro a chegar, né? Quem tem sonho é o primeiro a chegar, é o último a sair. É verdade, mesmo isso. Mas logo depois de um tempo eu comi aí um xerenzinho, dei uma aumentadinha, aí agora hoje eu consigo com as caixas, né? E aí a gente trabalhou ainda muito tempo junto, né? Até chegar a pandemia. É verdade. Felizmente essa pandemia chegou. Lembrando que a gente tá um pouco distante aqui, certo, pessoal? O caminhão é grande, por isso a gente não tá usando máscara e até para o áudio não ficar tão ruim, né, Maurício? É isso mesmo, é. Porque até não fica tão bom, né? Eu acabo fazendo a filmagem assim, tá mostrando a cidade, com máscara. Aí assim, não, fica bacaninha aqui. Não é que nós não usamos, nós usamos máscara, usa gel, gel vem aqui na porta do carro. A gente saindo de casa, já passei o gel na mão. Já fizemos o que tem que ser feito, né? Maurício, já fizemos o que tinha que ser feito e você já foi vacinado primeira dose? Já também, você, né? Você vacinado segunda-feira, amanhã. Eita, olha aí, olha que bom. Amanhã já libera a minha idade e aí eu já posso tomar a primeira dose. Muito bom.